rapaziada, aqui é o Matheus, gravando mais um vídeo pro canal. E hoje eu tô aqui, né, nesse jogo aqui do SCP. Rapaziada, o que foi que aconteceu? Mas bora lá, gente. Pegar meu pé de pato. Aqui. Bora, gente, eu vou enfrentar esses bichos. Cadê vocês? Eita, gente, volta. O Davi tá aqui, não é, Davi? Aham. Gente, tô escondido aqui. Se ele vir, já era. Vai tirar na boca dele. É, corre. Corre! Rapaziada! Nossa, eu vou ter que mandar o editor censurar, filho. Não é, Davi? Aham. Gente, ai. Ai. Nossa. Gente, Davi tá sorrindo aqui, né, Davi? Vamos fazer o quê? Aqui. Eu vou tentar matar eles. Gente, ela tá pulando no barco! Socorro! Gente, ela... Quê? Eita, eita, piga! Ai! Ai! Gente! Essa cobra aqui parece que tá subindo aqui! Ela tá subindo! Sai daqui! Mete o pé! Ai! Tá pega! É, já era pra mim. Mas não é só dois aqui? Aqui? É! E eu peguei mais de. Ah, no outro joguinho. Mas olha aqui. Ó. 4, 5. Bora, gente, aqui. Tô com minha pistola. Tá figa! É, corre, gente. Vou pro meu barquinho. Ai. Ai, gente. Olha, eu vou jogar vários joguinhos aqui. Ai. Drift. Ai. Toma, eu vou dar logo um tiro nos bichos. Vai que saber, vou logo pular. Gente, vamos trocar de jogo. Daqui a pouco eu volto. Falou! Gente, voltei aqui. Esse jogo aqui é o clássico, né? Acho que praticamente todo mundo conhece, né? É o clássico, desastre natural. Bora lá. Eita. Vamos ficar esperando aqui. Toma. Eita, poxa, gente, o que foi isso? Deu um tapa na cabeça. Ai, gente, tá escondendo um caguei. Gente, me deram um tapa na cabeça, só pode. Oxe, cadê? Eita, pega. Tem medo. Bora, rapaziada. Onde a gente ganhou nesse mapa? Sei lá o que foi, mas tá bom, né? Agora é minha vez. Não pode cair. Pode cair perto. Aê, mano. Comprar garra no minha aranha. Oxe, gostei. Gente, para de bater. Mano, tô batendo aqui já. Tá pegando esse cara na moto, é errado, hein? Né, rapaziada? Bora, gente. Ah, eu acho que eu vou aqui. Gente. Gente, pelo amor de Deus, mano. Acho que eu vou ficar aqui. Quando que eu tenho. Aff. Gente, não deu. Não deu, gente.
gente, mas eu vou jogar mais essa partida. Não, tá bem. Bye bye, rapaziada. Falou e tchau. Fui.